decisão é discutível, pois é você quem quer assim. Mas olha nos meus olhos quando eu digo: será que a gente pode ser amigo? Mas como conviver sem ter engano? E o amigo perdoa, mas você não. Pode até não parecer normal, mas é um instinto natural. Ouvi dizer: pra cada homem não tem outro igual você. Eu sei que sim, você também sabe. Vai ter outro igual a mim. Mas olha nos meus olhos quando eu digo: será que a gente pode ser amigo? Mas como conviver sem ter engano? Amigo perdoa, mas você não. Pode até não parecer normal, mas é um instinto natural. Porque apesar de tudo que você me faz, eu não esqueço e sem querer te quero mais. E muitas vezes eu pareço ser não. É pras pessoas pensem que eu estou seguro. Você não liga mesmo se estou errado, e não enxerga que eu estou apaixonado. Agindo assim, você me deixa sem saída e vai embora com a minha história. Essa é a Janaína.